sei. Qual que é o modelo da moto senhor, presidente? Qual que é o modelo, presidente, da moto? É. Qual que é o modelo 350. Da moto? 350. Melhorei bastante, minha última foi uma 350 XL. Você vai voltar na moto? Não, eu comprei a moto pra andar de barco.